Fala pessoal, beleza? Wagner aqui novamente. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como escrever palavras-chave. É assim que a gente faz, tá? Palavras-chave. No seu artigo científico, no seu TC, na sua iniciação científica, dissertação e assim por diante. Quer dizer que todas as dicas que eu vou passar aqui são super corretas e todas vão dar certo sempre? Não, mas provavelmente você vai melhorar, tá? Bom, você vai deixar de cometer alguns erros que muita gente comete. E aí, na hora de você ser avaliado, ou por uma banca, ou por um membro, né, um revisor aí científico, você acaba caindo do cavalo por algumas coisinhas aqui. Então, eu vou passar alguns conceitos e dicas para vocês, tá? Tentarem melhorar aí. Primeiro, tá? O que eu vejo os alunos fazendo? Os graduandos, os mestrandos e assim por diante. Eu vejo que eles pegam alguns trabalhos que eles acham mais interessantes e que são mais parecidos com o que eles fizeram. E escolhem algumas palavras-chave que esses trabalhos tiveram. Geralmente são ou artigos científicos, ou dissertações que eles leram, ou às vezes até monografias, TCs, tá? E às vezes até trabalhos do orientador, que são um pouco mais antigos, né? Mas, opa, ele fez isso, eu vou colocar as mesmas palavras-chave. Pessoal, cuidado com isso. Se você pegou só trabalhos recentes, tudo bem. Pegou lá os trabalhos nos últimos 3, 4 anos, provavelmente o pessoal tem usado palavras-chave que são úteis para você, da que está trabalhando com aquela área de atuação. Só que pegar artigos antigos, você pode ter um pequeno problema, tá? Vamos ver o que eu escrevi aqui. Palavras do título em artigos antigos podem migrar para as palavras-chave. Como assim, Wagner? Eu vou dar um exemplo que eu acho que é mais fácil vocês entenderem. Eu sou da área de inventário florestal. E na área de inventário florestal existe uma palavrinha chamada fitossociologia, que é o estudo da vegetação ali, tá? Da estrutura, das espécies, assim por diante. O que acontece? Fitossociologia é uma palavra muito forte, é uma palavra muito específica, né? Praticamente só quem trabalha com isso entende. E todo mundo usava a palavra fitossociologia nos títulos dos artigos científicos, das monografias, dissertações, teses, assim por diante. Só que o que aconteceu? Com o passar do tempo, principalmente a partir dos anos 2000, começaram a surgir trabalhos que vão além da fitossociologia. A fitossociologia é um estudo em uma área específica, onde você vai lá e analisa a vegetação, tá? Faz a estrutura da vegetação. A partir dos anos 2000, mudou. A gente começou a trabalhar com metadados, outros tipos de dados, onde você tinha que continuar fazendo a estrutura da vegetação, mas você tinha que ir além, tá? Então, o que aconteceu? Antes, a palavra fitossociologia aparecia em títulos de artigos. Praticamente todos os artigos científicos que tinham fitossociologia tinha essa palavra. Mas, a partir dos anos 2000, conforme a gente foi avançando nos estudos científicos, a palavra fitossociologia, mesmo quando ela estava inclusa no trabalho, ela não era mais o foco principal, tá? Ela fazia parte de um estudo maior que estava naquele artigo científico. Então, é uma palavra que ela literalmente saiu dos títulos e ela foi para as palavras-chave. Wagner, mas se ela saiu do título, porque já não é aí, vocês avançaram na pesquisa, não era para ela ter saído do trabalho? Não necessariamente, tá? Porque continua sendo uma palavra forte para um grupo de pessoas. Só que já não é aquilo que a gente realmente está fazendo. Ela faz parte do trabalho e não é a principal, ferramenta, né, que a gente está trabalhando. É uma muito importante, mas passou a não ser a mais principal de todas, a palavrinha que você lê e fala assim, já sei do que é o trabalho, tá? Então, esse é um exemplo. Por que que eu falo isso? Muitas vezes a gente se baseia na tese do orientador, na dissertação do orientador, ou trabalhos antigos, né? Porque a gente começa a pesquisar, a gente acaba lendo muita coisa antiga. Cuidado, tá? Título e palavra-chave, você deve se basear em artigos recentes, tá? Artigos científicos recentes aí, se possível, tá? Ok, uma tese mais recente, uma dissertação mais recente, ok, mas prefiro artigos científicos, porque o crivo foi maior ali, né? Pessoas que não conhecem, quem mandou o artigo que vão ler ele, né? Então o crivo costuma ser bem maior, tá? A rigorosidade vai ser bem maior, tá? Bom, gente, o que que acontece com as palavras-chave, tá? Muita gente não valoriza palavra-chave, título, resumo. Por quê? Porque você está cansado e geralmente você deixa isso meio que para o final, tá? E é interessante você deixar para o final. O que não é interessante é você não deixar um tempo útil para você fazer as palavras-chave, o seu título, o seu resumo. Você deixa tão para o final que faltando lá 15 minutos para entregar, você vai lá e escreve algumas palavras-chave. E aí qual que é o problema? Para você, foi a última coisa que você fez correndo.
para o leitor tá logo na cara, né? Na primeira página já tá lá, o título resume as palavras-chave. Então, assim, quer deixar para o final? Ok, eu até concordo, tá? É bom deixar para o final, porque você já tem uma noção boa do seu trabalho como um todo. Mas você não pode deixar um tempo pequeno. Você vai fazer mal feito e o seu trabalho vai cair logo na primeira página, tá? Você vai ser bastante criticado por isso. Então, muita gente não valoriza a palavra-chave, mas elas são extremamente importantes, não só para o leitor, como também para os mecanismos de buscas, tá? Palavras-chave entram como tags. O que são tags? Tags são etiquetas, tá, pessoal? E aí os algoritmos que tem aí nas páginas de pesquisa, né, procuram por essas tags, procuram por essas palavrinhas aí que vão guiar o seu artigo para a pessoa. Então, se você coloca uma palavra-chave muito genérica ou que não tem a ver com o seu trabalho, a pessoa que está pesquisando sobre aquele assunto não vai encontrar o seu trabalho. E você está concorrendo com muitos outros trabalhos, tá? Isso você tem que prestar bastante atenção. Então, as bases indexadoras, assim como o Cielo, Web of Science e tantas outras bases indexadoras, PubMed, assim por diante, elas fazem uma coisa parecida com o que o Google faz, tá? Se você coloca uma palavra que especifica o seu artigo e alguma pessoa digita aquela palavrinha ou aquele conjunto de palavras, o seu artigo é encontrado mais facilmente. Se você coloca um termo muito genérico que não tem a ver com o seu trabalho, né, fez a palavra-chave meio correndo ali, aí o seu trabalho não vai ser encontrado. Então, não use palavras-chave genéricas. Eu vou dar alguns exemplos mais à frente ali para vocês. E isso é bastante importante. Palavras-chave deve ser um complemento do título. É uma palavrinha que você ia pôr no título, mas você pegou de última hora e falou, não, ela é importante, mas ela não é o central. Então, eu vou tirar ela do título. Coloque nas palavras-chave. Tá? Ah, é uma palavra que ela é importante, ela é interessante, aparece muito ao longo do meu texto, porque é um composto químico que um grupo de pesquisa está usando muito ele para aquilo que eu estou trabalhando hoje. Use, tá, esse composto químico, já que você não colocou no título. Então, devem complementar o título, mas não repetir a palavra do título, tá? Porque senão você perdeu uma palavra, né? Quando você tem o seu título, você tem um conjunto de palavras que quem pesquisar vai estar encontrando ali o seu trabalho. Se você repete nas suas palavras-chave, você perdeu palavras no final das contas, tá? Então, palavras que poderiam estar no título, mas não estão, e palavras que especifiquem o seu trabalho, tá? É muito comum você utilizar algum composto químico, ou você testar uma teoria científica, ou você fazer algo que tem um termo específico na sua área de atuação. Mas se você colocar isso no título, fica meio vago, né? Então você pode colocar nas palavras-chave, tá? Então, estudos específicos, quanto mais você conseguir especificar no seu trabalho as suas palavras-chave, melhor. Então é o lugar ali bom para você colocar, às vezes, nome de composto químico, nome de teoria, nome de espécie, tá? Às vezes que você está trabalhando, e que se você colocar no título pode não ficar tão legal, tá? Então, basicamente, uma das principais dicas, não repetir palavra do título, nunca, mas nunca mesmo, tá? Monografias aí, quando eu pego, bato o olho, já vejo, já anoto lá rapidamente que a pessoa já cometeu um erro, né, logo na primeira página. E se você achou um erro logo na primeira página, né, você tende a ficar cada vez mais criterioso e vai achar mais erros. Então, fazer um início bom é extremamente fundamental aí para você. Vou colocar um exemplo hipotético aqui, ó. Desenvolvimento e produtividade da cultura de milho Zé a mais em resposta à inoculação de azospirida brasiliense ao uso de fertilizantes bioindicadores. Ok, não vou discutir se o título tá bom, se não tá bom, eu só quero fazer o seguinte aqui, ó. Palavras-chave que a pessoa colocou: biotecnologia, bioindicadores já tem o título, inoculantes, produtividade e Zé a mais. Zé a mais tem o título, produtividade tem o título. Então o que aconteceu? Você perdeu três palavras. Então, o seu trabalho já tem menos chance de ser encontrado do que outros trabalhos com o mesmo assunto, tá? Você literalmente perdeu tags, né? Então, fica difícil de você valorizar o seu trabalho, né? Fazer com que as pessoas leiam o seu trabalho, encontrem o seu trabalho aí. Vale, o que eu poderia fazer diferente? Olha, gente, você quer deixar Zé a mais aqui nas suas palavras-chave? Pode deixar, mas corte do título, tá? Tire do título para quê? Tá? Ou então coloca Zé a mais aqui e coloca milho aqui, ok, pode ser uma opção. Troque as palavras, tá? Quais foram os bioindicadores que você utilizou? Coloque o nome deles, tá? O nome do composto aqui.
Produtividade é completamente genérico, tá? Produtividade, se você olhar em dezenas de áreas de atuação, produtividade sempre é uma palavrinha que está lá. Então, será que não tem um termo mais técnico para você usar no lugar de produtividade aqui? E nisso eu estou considerando que a pessoa não está pensando muito em mudar o título, tá? Porque poderia mudar o título e adequar as palavras-chave. Mas não repita, você não pode repetir palavra-chave igual ao que está no título. Não pode fazer isso, tá? É um erro, isso é um erro. Isso aqui não é nenhum equívoco, é um erro, tá? Bom, vamos lá. Outro erro muito comum em palavra-chave. Gente, coloque em ordem alfabética, tá? Ah, Wagner, eu vou mandar para uma revista científica e lá não precisa colocar em ordem alfabética. Ok, eu entendo que em alguns casos, em algumas exceções muito raras, você não precisa colocar em ordem alfabética. Mas de praxe, é assim que a gente faz, tá? E se você não coloca, alguém vai lá e vai te criticar por conta disso, tá? Wagner, como assim colocar em ordem alfabética? Palavra-chave: nitrogênio, rendimento, azospirilo, bioestimulante, milho e solo. Não estou falando se é bom ou se é ruim aqui, só estou colocando em ordem alfabética. Vamos mudar? Azospirilo, A primeiro, bioestimulante, B depois, depois M, N, R e S, né? Milho, nitrogênio e rendimento solo. Bota em ordem alfabética. Dá um motivo a menos para o revisor bater no seu trabalho, tá? Para o membro da banca bater no seu trabalho, porque ele já vai bater, tá? Então já é um motivo a menos, você está mostrando que você tem um pouquinho aí desse traquejo técnico. Tá? Então, não coloque as palavras-chave de maneira aleatória, sem sentido nenhum. Tá? Coloque em ordem alfabética, eu acho que é o melhor sentido aqui para a gente fazer, para a gente organizar as palavras-chave, tá? Independente do número de palavras que seja. Bom? Uma outra coisa, quantidade de palavras-chave. Tá? Pessoal, lá no primeiro slide eu coloquei de 5 a 7 palavras-chave. Dá uma olhada lá no início do vídeo. E geralmente é o que as revistas científicas têm pedido, 5 a 7 palavras-chave, então eu acho que é uma boa aí para vocês tomarem de base, tá? Palavras-chave não devem ser gerais demais, então aqui eu coloquei novamente um exemplo, tá? E coloquei aqui um título e aqui umas palavras-chave. Gente, bactéria, olha o título do trabalho, inoculação de azospirido, isolado e associado a bioestimulante em milho, noroeste do Rio Grande do Sul. Independente dos problemas que tenham tido, tá? A pessoa colocou como palavra-chave, bactéria. Gente, bactéria, se você digitar bactéria em qualquer site de busca, vai aparecer dezenas de milhares de trabalhos. Crescimento. Crescimento do quê? Tá? Pode ser crescimento de uma pessoa, né? Pode ser crescimento aí de um animal, pode ser crescimento aí de uma vegetação, pode ser crescimento de fungo. Então, note que a palavra crescimento não fala muita coisa. Nitrogênio. Será que não era melhor você colocar o nome do fertilizante que você está usando aqui? Tá? Rendimento, de novo, uma palavra muito geral. Solo, extremamente geral. Então, assim, essas palavras que não te levam a lugar nenhum, que você, quando entrar no mecanismo de busca, vai digitar elas e não, você não vai achar praticamente nada de específico. Você vai achar muita coisa, né? Milhares de artigos científicos, de monografias, de teses e assim por diante. Mas que dificilmente você vai encontrar o que você quer mesmo, né? O que você está trabalhando. Então essas palavras muito genéricas não funcionam, tá? Eu vou fazer um exercício no próximo vídeo e eu vou mostrar um pouco disso para vocês, tá? Como vocês podem saber se a sua palavra-chave é genérica demais. Tá, Wagner, mas você está falando de palavras-chave, o que você faz aí, né? Antes de você escrever suas palavras-chave, o que você pode falar para a gente fazer para não cometer erros, tá? Pessoal, vou colocar algumas dicas aqui que facilitam a minha vida, tá? Eu acho que pode facilitar a vida de vocês. Primeiro, defina o título. Não escreva suas palavras-chave sem ter definido o título. Não façam isso, tá? Por quê? Que a gente já viu que não pode ter palavras batendo, né, no título, nas suas palavras-chave. Se você não escrever um título, é muito fácil de você sair um pouco do foco. Tá? E você, sem definir o título, é muito difícil você complementar o título, porque você não tem ele ainda. Né? Então, assim, defina um título. Mesmo que seja um título prévio, você ainda pode mudar alguma coisa, mas defina o título. Tá? Depois, o que você vai fazer? Você vai escrever 20 palavras que tem no seu trabalho, que são importantes para o seu trabalho, mas que não estão no título. Tá?
Então, assim, basicamente são 20 possíveis palavras-chave que não têm o seu título ainda, ok? E aí você vai fazer uma complementação. Como assim, Wagner? Pensar sozinho, você pode acertar, mas quando você pensa em grupo, a sua chance de acertar é maior, tá? Então você vai conversar com seu orientador, você vai conversar com seus colegas de trabalho, seu grupo de pesquisa, e vai falar assim: olha, eu defini essas palavras-chave, esse título. Tá bom? Não tá? O que que a gente pode melhorar? O que que realmente dessas palavras-chave, realmente eu estou sendo genérico demais? E converse com eles, tá? Gaste um tempo conversando com eles, anotando outras possíveis palavras-chave, tá bom? Faça isso. Não sai escrevendo e defina sozinho, não. É importante você conversar com as pessoas, tá? E você, depois de conversar com todo mundo, vai enumerar. Ah, qual que é a melhor palavra-chave? Não, pelo que a gente discutiu, vai ser essa. A segunda melhor, essa. A terceira melhor, essa. E assim por diante, tá? E aí, o que você vai perceber? Provavelmente você vai sentir a necessidade de colocar alguma dessas palavras no título, tá? Então, dessas palavras-chave que você definiu, uma ou outra vão ser tão relevantes, tão importantes, que você vai querer colocar no título. E você pode fazer isso, afinal de contas, o seu título é um título prévio, tá? Então, você pode considerar trocar palavras do título com palavras das palavras-chave, tá bom? É normal isso acontecer. E isso acontece quando você pensa sobre o assunto, quando você não escreve, né, de qualquer jeito. Ou seja, qual que é a minha dica final aqui para vocês, tá? Defina título e palavra-chave em conjunto. Não faça separado, tá? Não faz um, passa uma semana, faz outro. Não faz um, espera dois, três dias, faz outro. Faça em conjunto, faça tudo junto. Converse com pessoas, tá? Leia trabalhos recentes que tem tudo a ver com aquilo que você fez. Porque aí sim você vai conseguir progredir, vai conseguir fazer um trabalho melhor, tá? Então são dicas aí que eu acho relevantes, acho importantes para vocês. E aqui alguns exemplos de palavras-chave, tá? E aí você me fala se é boa ou ruim, tá? Na verdade eu já até colori aqui para ficar fácil. Conservação. Entra lá, faz um teste, entra no Google Acadêmico, entra no Cielo, entra na Web of Science, digita conservação. Na Web of Science vai digitar em inglês, né? Digita lá. Vê quantos trabalhos vão aparecer. Um monte de trabalho. Para você encontrar um artigo que tenha a ver com o que você tá fazendo, é difícil, tá? Porque ele é um termo tão genérico, vai ter conservação de embalagens, vai ter conservação de solo, vai ter conservação de todos os tipos, tá? Então, assim, é um termo muito ruim. Água. Seu trabalho tem a ver com água, você testou umidade. Aí você vai lá e coloca água como uma palavra-chave? Não, né, gente? É muito genérico, é um termo que todo mundo fala todo dia, né? Todo mundo escreve todo dia. Então, prefiro um termo mais específico, por exemplo, pegada hídrica. Se o seu trabalho envolve água, conservação da água, opa, pegada hídrica é um termo usualmente hoje. Wagner, eu não sei o que é pegada hídrica. Entra aí, faz uma pesquisa na internet, busca o que é pegada hídrica para você entender, tá? Outro conceito aqui, tá? Para a gente fazer um teste. Densidade. Quando você fala de densidade, muita gente pensa, ah, é o número de pessoas numa área, né? Aquilo que a gente aprende na matemática. Só que o seu trabalho envolve densidade, envolve madeira, por exemplo. E aí você quer colocar isso como palavra-chave. Só que o seu professor fez lá um monte de estudos junto com você, e na verdade, o que você está trabalhando? Densidade da madeira, que é uma coisa completamente diferente de densidade e de só da palavra madeira sozinha, tá? Então, densidade da madeira pode ser uma palavra-chave no seu estudo. Note que palavra-chave não precisa ser uma palavra só. Isso é uma palavra-chave, tá? Então, assim, quando eu falo pegada hídrica ou quando eu falo densidade da madeira, são considerados como uma palavra-chave dentro das suas palavras-chave, tá bom? Outro exemplo aqui, desmatamento. Então você fez um estudo que averigou aí as consequências do desmatamento para animais, para vegetação, para os seres humanos, tá? E nesse estudo você viu que a palavra fragmentação é muito comum nos artigos científicos. Então você quer colocar desmatamento e fragmentação como palavra-chave. Só que aí você, na verdade, estudou alguma coisa mais específica. Você estudou, sei lá, a hipótese do distúrbio intermediário. Então será que não é melhor, ao invés de colocar desmatamento e fragmentação, que podem, às vezes, até estar no seu título, mas será que não é melhor colocar na palavra-chave a hipótese que você está trabalhando? Tá?
Porque aí você já define o seu público-alvo, né? Fica mais fácil. Outro exemplo aqui, né? Fragmentação de hábitats. Ao invés de você falar só de fragmentação, porque fragmentação pode ser de qualquer coisa, né? Você joga um prato no chão, ele quebra e fragmentou, tá? Mas quando você fala fragmentação de hábitats, opa, agora você tem um público-alvo ali que sabe o que é isso e vai entender sobre o que é o seu trabalho sem nem ter lido ele, tá? Vai entender o assunto do seu trabalho. Outro exemplo, tá? Fertilidade do solo. Fertilidade do solo. Ok. Poderia ser uma palavra-chave? Dependendo do caso, poderia. Só que não é melhor você falar o nome do composto químico? Amônia nidra, por exemplo. Tá? Então, assim, notem que... O que vocês podem perceber aqui desse slide, tá? Quando eu faço palavra-chave, eu procuro por termos, tá? Eu procuro por termos e não necessariamente por palavra. Se você coloca conservação... Você provavelmente não vai conseguir fazer com que as pessoas leiam o seu trabalho, que é um termo muito genérico. Se você coloca fertilidade, mesmo que seja fertilidade do solo, geralmente quem trabalha aí na agronomia sabe, né? A gente não testa a fertilidade, a gente testa compostos químicos, tá? Diferentes dosagens e assim por diante. Então colocar esses termos genéricos não vão te ajudar, tá? Não vão ajudar o seu trabalho a ser lido. As pessoas que irão avaliar o seu trabalho vão bater o olho e falar assim, ih, genérico, genérico, já vão perder aí aquela vontade de ler o seu trabalho, porque já percebeu que você não sabe escrever uma palavra-chave. Tá? Então, eu fiz esse vídeo aqui para vocês terem essa noção. Tá? No próximo vídeo, o que eu vou fazer? Eu vou entrar na internet e vou mostrar para vocês como vocês podem ver se a sua palavra-chave ela é boa ou ela é ruim. Claro que nem sempre a gente vai bater o martelo. Mas para vocês perceberem se vai ser fácil encontrar o seu trabalho ou se vai ser difícil alguma pessoa da sua área a encontrar o seu trabalho, ok? Tomara que esse vídeo ajude vocês aí a melhorarem, né, a escrita científica de vocês. Um abraço, tudo de bom. Comentem aí embaixo se vocês aprenderam alguma coisa e o que vocês aprenderam nesse vídeo, tá? Até mais.